Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, certo? Eu estou bem distante do local, correto? Bem distante. Após a cerca, eu ainda desço um bom pedaço, correto? E dessa vez, tá? A tão esperada filmagem de estar gravando com um dos inscritos, tá? Eu fiz um sorteio, onde vocês devem ter visto aí. Tá? Eu fiz um sorteio e esse sorteio saiu uma pessoa, tá? Eu não vou dizer o nome da cidade. Ele já é inscrito no canal, tem mais de um ano e meio por aí, um ano e um pouco, tá? Beleza? É isso aí, ó. A gente vai estar entrando aí, tá? Na invocação do mal, beleza? Porque quando eu trago um inscrito, eu trago e mando na pancada mesmo. Ele vai estar entrando na frente lá, correto? Tá? Pra gente estar fazendo a filmagem. A única coisa que eu passo pra ele aqui é o seguinte: ter coragem. É isso. A única coisa que eu passo pra ele aqui, certo? É o seguinte: que não existe nada mais forte que o amor e que a força está dentro dele. Eu espero que ele use isso, e se ele não conseguir usar isso e deixar o sentimento lá ser mais forte, pode dar muito problema pra ele, certo? Então a gente vai estar entrando aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí. Bom, vem comigo aqui, correto? Olha, antes eu vou colocar você pra estar entrando lá, que é uma coisa que eu não deveria estar fazendo. Vai ficar sozinho? Certo? Não, eu vou estar sempre junto com você. Ah. Tá? Beleza. Não, calma, calma. Não deixa esse sentimento errado ser maior que você, porque ele pode me afetar também. Cara, olha isso. Você é louco, mas vamos lá. Caraca. Cada fala já é um arrepio. Você tem noção de quantas pessoas gostaria de estar aqui no seu lugar? Ah, bastante, viu? É muito complicado pra mim estar fazendo isso, certo? Pra quem tá escutando aqui, pessoal, é muito complicado estar fazendo isso, tá? Devido aos riscos que correm no local, certo? Olha isso, ó. Você é louco, de novo? Até parece um déjà vu. Pessoal, nós já estamos se aproximando aqui do local, certo? Ai, minha nossa.
Ele tá com o farolete dele ligado, eu tô com a minha lanterna de testa aqui, certo? Cara, de arrepiar, não é? Não é? Dá uma olhada. Parece que quanto mais perto você vai chegando, já fica até o clima que é até diferente. Certo, cara. Opa, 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 opa. Não tem coragem de entrar sozinho? Não, nada, pai. Não, mas eu vou colocar você de frente. Deixa eu dar um... Deixa eu melhorar aqui, que ela dá uma desfocada quando fica um pouco mais fraco. Casa já está bem próxima ali, pessoal. Certo? E nós vamos estar entrando para dentro aí. Você tá vendo como a filmagem dela é boa? Tô. Você tá vendo como sai legal? Perfeito. Ó, pessoal, ele tá olhando aqui na minha câmera, certo? Tô mostrando para ele, tá aqui do lado, ó. Correto? Tá? E aí, meu irmão? Qualidade tá? É boa, sim. Aí, a qualidade, perfeito. Tá vendo, ó? Tá? Então, o que acontece? Muita gente fica falando aí que a câmera é ruim, a câmera não é ruim. A gente precisa estar mexendo lá no computador. Mas eu vou estar pegando aquela 4K que eu ganhei e transferindo para 1800 para estar fazendo a filmagem aqui. Mas eu preciso de mais iluminação. A gente vai estar se aproximando aqui agora, certo? A gente vai cair para dentro. Caraca. É tenso mesmo. Olha aí como é que é, ó. Eu dou uma paradinha que eu dou um zoom ali, ó. Reflexo da sombra ali da árvore, que se gera alguma coisa, já. É, o que acontece é o seguinte, deixa eu te explicar. Quando você se aproxima de um lugar desse, principalmente quando você tá comigo, você vai começar a ver vultos, você vai começar a ver as coisas próximas de você. O que eu peço para você é se segurar o máximo que você conseguir. Se você não se sentir bem, você me avisa. Correto? A gente vai começar aqui dando uma volta aqui, correto? Tá? A gente vai começar dando uma volta aqui na casa, certo? Opa, opa, opa. Cara, você é louco. Tá. Opa, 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 opa. Você escutou? Eu escutei, você escutou? Você escutou? Vem cá, fica próximo aqui, correto? Pode vir aqui um pouco mais na minha frente pra eu conseguir ter uma noção aqui. Isso. Pra mim ter uma noção de você estar aqui do meu lado. Não, não, não. Vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou voltar aqui. Que eu vou fazer uma... Calma aí, eu vou desbloquear aqui meu aparelho. Pessoal, eu tô desbloqueando o aparelho aqui, por isso que a câmera tá desse jeito. Eu vou estar tirando uma foto aqui, ó. Certo? Cara, me ajuda aqui, fazendo um favor. Tira a foto pra mim do lugar, certo? Tira a foto aí pra mim. É, não é o vermelho não, é o branco, tá? Pode tirar mais, pode tirar mais. Tira na opa, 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 tira na horizontal. Perfeito. Ok, obrigado. Alô. É isso aí, agora a gente vai dar uma volta aqui na casa. Você não tem noção das coisas que eu já passei aqui, ó. Cara, você é louco. Olha isso. Minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, como é que tá, ó. Tá caindo, cara. Dá uma olhada nisso, tá demolindo aí o local sozinho, ó.
Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar aqui, já de cara, o K2. Aí, pessoal, tô pegando aqui o K2, correto? Tá, tá ligado, certo? Aí, ó, tá ligado, correto? Vamos me aproximar aqui um pouco mais? Esse negócio aí arrepia, hein? Arrepia? Você já viu um aparelho assim, já pegou na mão? Não, nunca. Bacana, né? Hã? Eu peço nesse momento, que é que esteja aqui? Eu peço que vós se aproxime aqui de mim. Eu peço que vós se comunique através desse aparelho. Cara do... Você é louco? Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Ó. Nossa. Tá? Olha isso pra você ver, ó. Ó, ó, ó. Ó. Tá um pouco fraco ainda. Tá, olha aí. Olha, olha isso, olha isso, olha isso, ó. Olha isso. Cara, eu vou deixar aqui na sua mão, segura. Deixa eu me afastar um pouco. Eu peço que quem é que esteja aqui, se comunique nesse aparelho. Ai, cara, calma, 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 calma. É isso aí, pessoal, é normal mesmo acontecer, certo? Eu tô desligando aqui, eu vou colocar no bolso. É normal acontecer, certo? Me segue, me segue. Agora eu sei porque você fala que dá aquele borbulho no estômago. Quando eu sinto as dores no estômago, já é um estágio bem mais avançado, certo? Que é o seguinte, muito tempo... Opa, opa, eu vi alguma coisa passar lá, ó. Cara do céu, eu vi alguma coisa passar lá, ó. Não brinca não, pô. Cara do céu, já comecei a me arrepiar um pouco, pessoal. Dá uma olhada, ó. Eita. Dá uma olhada, olha aqui pro meu braço, ó. Escutei. Você escutou? Aqui é o seguinte, há muito tempo atrás, a família que morava aqui, certo? A menina acabou morrendo lá na estrada, onde você viu o começo da filmagem, certo? Então a gente vai estar dando a volta aqui, vai cair pra dentro, porque, pessoal, já tá começando a se movimentar aqui as coisas, certo? A estralar, e vocês viram o K2 aí, que relatou, olha aqui, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, eu fico arrepiado. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Ó, olha isso, ó. Olha isso. Olha aqui, ó. Cara, você é louco, eu fico arrepiado aqui do local, certo? Você vai ter que se abaixar aqui, ó. Tá? Se abaixa aí. Cuidado aí, viu? Opa, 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 opa. Vamos lá. As coisas que eu passei aqui, as aparições que tiveram aqui, certo? Uhum. É, eu não sei o que nós vamos encontrar aí, pelo que tá acontecendo, correto? Eu não sei o que nós vamos encontrar aí. Só que o seguinte, seu coração tá acelerado, então você tem que se acalmar um pouco. Tá? Porque as coisas que eu já passei aqui, eu tenho certeza que quando você estiver indo embora comigo... Opa, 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 opa. Caraca, mano. Tá arrepiado o braço aí também? Um pouquinho só. É o seguinte, ó. Eu vou me posicionar aqui, ó. Olha, você vai fazer o seguinte, correto? Presta bem atenção no que eu vou te falar, certo? Eu vou pedir pra você entrar aí nesse local... E após você entrar, eu entro atrás de você, correto? Se você sentir alguma coisa, passar mal, você me avisa e vem pro meu lado, tá. Correto? Tá? Eu vou estar aqui junto com você. É isso aí, pessoal. Só um minuto. É isso aí, pessoal. Eu vou estar deixando ele entrar, correto? Pra que eu esteja distante, pra vocês verem e ele sentir o local. Ok. Não esquece de pedir licença. Tá? Tá? Não deixa sua fraqueza ser mais forte. Cara do céu, você é louco!
cara do céu, você é louco, velho! Eu peço licença aqui do local, certo? Ai, minha nossa! Cara do céu, velho! Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara! Opa, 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 opa! Cara do céu, cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa! Cara do céu, olha isso, cara! Cara do céu, seu louco! Eu peço nesse momento, o que é que seja aqui, cara? Eu peço que você afaste desse corpo! Eu peço que você afaste desse local! Em nome de Padres, de Filhos, de Espíritos Santos! Tá tudo bem com você, cara? Hã? Tá tudo bem? Calma, calma, calma. Vamos. O que aconteceu? Calma, espera aqui. Espera aqui, deixa eu ver um lugar mais afastado pra você. É isso aí, pessoal, vou ter que... Pera aí. Aqui, ó. Senta aqui, ó. Senta aqui. O que aconteceu nisso? Senta aqui, relaxa aí. Calma. Lá no carro tem água, certo? Cara, você fica aí que eu vou pegar o farolete. Aguenta aí, aguenta aí. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Cara do céu, seu louco. Ai, minha nossa. Cara do céu, seu louco. Ai, minha nossa. Tá melhor? Então vamos. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.